Gente, será que alguém consegue entender o que está acontecendo aqui? Ó, tô com o zoom aqui, tá vendo? Só que ele não funciona, ó. O microfone aqui do notebook tá funcionando com uma beleza, ó. Eu falo, ele grava, aqui nada, falando na boca nada. Eu tô com um Zoom H8 conectado no microfone Shure. Então os dois abertos para testar, ó, o botãozinho na telinha do próprio microfone, aparece que está funcionando tudo bonitinho. Só que aqui tá tudo travado. Eu imaginei que fosse alguma coisa na instalação. Então vim aqui, ó, deletei esse benção daqui, ó, pra ele sumir. Coloquei de novo entrada de áudio. Zoom. Ok. E ele aparece bonitinho aqui, ó. Coloca. Ok. Não aparece, ó. Eu tentei vir aqui em propriedade de áudio avançada. Ó, parece que tá tudo certinho, ó. Da mesma forma que esse um que está funcionando está aqui regulado, ó. Esse também, ó, tudo igual. Aqui, marcadinho bonitinho. Não sei o que eu posso estar fazendo de errado nesse troço aqui. Eu até desinstalei o OBS, instalei de novo. Não sei. Alguém tem alguma ideia aí?